Que as graças do Senhor Jesus estejam sobre todos vocês neste momento de oração. Que Ele traga paz ao seu coração, consolo à sua alma e sabedoria para seguir com fé e confiança em seu caminho. Antes de começarmos, convido você a se inscrever no nosso canal, deixar o seu like e compartilhar esta oração com alguém que possa precisar de conforto espiritual neste momento. Que as palavras que vamos ouvir hoje toquem profundamente os corações daqueles que mais necessitam. Se esta oração falar com o seu coração, se sentir que é para você, deixe um comentário dizendo: essa oração é para mim. Vamos orar juntos, de coração aberto e confiando em Deus. Pai querido, estamos aqui hoje diante da sua presença, com corações humildes e cheios de fé. Sabemos que o Senhor é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, e em Ti encontramos proteção e paz. Hoje, oramos para que o Senhor nos livre de todas as forças negativas que possam estar nos cercando. Senhor, o Salmo 78 nos lembra de que Tu és um Deus justo, que zela por seu povo. Pedimos que, assim como nos guardaste no passado, continues a nos proteger agora, especialmente de fofocas, maledicências e de todo o mal lançado contra nós por aqueles que, movidos pelo pecado da inveja, tentam nos prejudicar. Te pedimos, Senhor, que o Teu poder soberano se manifeste sobre nossas vidas, desbaratando toda palavra de calúnia, toda palavra maldita que tenha sido lançada em nossa direção. Que o Senhor seja o nosso escudo, a nossa defesa impenetrável, nos guardando das fofocas que tentam destruir nossa reputação e trazer desconfiança. Que todo encantamento, toda feitiçaria ou maldição que tenha sido lançada contra nós, caia por terra diante do Seu poder, Senhor. Sabemos que o Senhor é maior que qualquer força das trevas, e que em Seu nome, todo o mal se desfaz. Pedimos também, ó Deus, que o mal olhado, as palavras maldosas e os olhos invejosos não tenham efeito sobre nós. Que a Tua luz brilhe em nossas vidas, dissipando toda a sombra da inveja e da maldade. Que possamos caminhar com confiança, sabendo que somos protegidos por Seu amor imensurável. Senhor, que o Teu Espírito Santo nos envolva neste momento, trazendo paz aos nossos corações. Que possamos sentir Sua presença ao nosso lado, guiando nossos passos e nos dando forças para resistir a tudo que tenta nos afastar de Sua vontade. Senhor, sabemos que, em Ti, encontramos toda a nossa força. A cada passo, a cada batalha, confiamos que Sua proteção é maior que qualquer adversidade. Pedimos que, em cada momento, possamos sentir o poder do Teu amor nos guardando e nos afastando das armadilhas que possam surgir em nosso caminho. Que a Tua mão poderosa esteja sobre nós, Senhor, desbaratando todas as obras das trevas. Que, assim como o Senhor guiou o Seu povo no deserto, nos guie também, livrando-nos de todos os males que possam nos atingir. Eu clamo, Senhor, para que a inveja dos outros não prevaleça em nossas vidas. Que não sejamos tocados pelas palavras negativas que possam surgir ao nosso redor. Que os olhares de inveja sejam cegos diante da Sua luz, e que a nossa caminhada seja sempre firme em Sua direção. Em nome de Jesus, nós clamamos por Sua proteção divina, Senhor. Que a cada dia, possamos viver seguros em Sua graça, sabendo que não há nada neste mundo que possa nos separar do Seu amor. Senhor, neste momento de oração, continuamos a confiar em Ti, sabendo que o Teu poder não tem limites. Sabemos que Tu és a nossa proteção constante, e é em Ti que encontramos força para resistir a tudo que tenta nos afastar da verdade e da paz que vem de Sua presença. Em meio às dificuldades e tentações, sabemos que Tu és o nosso guia fiel, que não nos abandona, que nunca nos deixa sozinhos, mas nos ampara com Seu braço forte, nos envolvendo em Sua graça. Pai, sabemos que o inimigo tenta, dia após dia, semear divisões, desconfianças, palavras vazias e destrutivas. Pedimos que, a cada palavra lançada contra nós, o Senhor nos proteja, blindando nossos corações e nossas mentes contra qualquer ataque. Que, quando a fofoca tentar alcançar nossas vidas, a Tua mão poderosa nos envolva, anulando qualquer mal que seja falado sobre nós. Que a paz que vem de Ti nos cubra, e que possamos ver com clareza a Tua obra sendo realizada em nossas vidas, removendo de nós todo o fardo das palavras malditas, do julgamento alheio e da inveja que tenta nos tocar. Senhor, sabemos que, diante do Seu poder, todo encantamento, toda feitiçaria e toda obra do mal perdem sua força. Portanto, pedimos que o Senhor, em sua infinita bondade e misericórdia, desfaz todos os encantamentos que foram lançados sobre nossas vidas, seja por palavras ou atos de maldade. Que toda tentativa de nos afastar da sua vontade seja quebrada,
e que o Senhor nos cubra com seu manto de proteção. Que, em todos os momentos de dificuldade, possamos sentir a tua presença e nos lembrar de que, mesmo quando os olhos do mundo estão sobre nós, o Senhor nos vê e nos guarda. Que o Senhor se faça presente em nossas lutas, nos guiando por seu caminho de verdade, e que possamos, em todo o tempo, confiar plenamente em sua proteção, sabendo que, em sua presença, o mal não tem poder. Pai, pedimos que, assim como o Senhor guiou o seu povo através das adversidades, nos conduza também em cada etapa de nossa jornada. Que possamos aprender a viver com sabedoria, com a mente voltada para a tua vontade e o coração pleno de confiança em seu amor. Que o Senhor nos fortaleça para resistir a toda forma de inveja, para que não sejamos afetados por palavras de maldade e por olhares de desprezo. Sabemos que, em ti, somos mais do que vencedores, e que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Por isso, pedimos que o Senhor derrame sobre nós uma unção de sabedoria, para que possamos lidar com as dificuldades de forma pacífica e sábia, confiando sempre em sua orientação. Em todos os momentos, Senhor, queremos refletir a sua paz, queremos ser um testemunho de sua graça, e queremos viver em harmonia com aqueles ao nosso redor, sem nos deixarmos afetar por palavras ou atitudes que tentem nos tirar do foco da tua verdade. Que a inveja não tenha espaço em nosso coração, mas que a humildade e o amor incondicional sejam a base de nossa vida, para que possamos ser luz no mundo. Neste momento, colocamos diante de ti nossas aflições, nossos medos e as dificuldades que enfrentamos. Pedimos que o Senhor nos dê discernimento para reconhecer quando estamos sendo atacados, e nos dê coragem para resistir, sabendo que, em sua força, podemos superar qualquer obstáculo. Que a tua paz, que excede todo o entendimento, guarde nossos corações e nossas mentes, afastando de nós todo o mal que tenta nos alcançar. Que em tudo o que fizermos, possamos sentir a tua presença, nos guiando, nos protegendo e nos levando a um lugar de descanso e tranquilidade. Sabemos que, ao seguirmos a tua direção, não seremos abalados, pois a nossa confiança está em ti, e em ti encontramos a nossa verdadeira segurança. Senhor, que cada passo que damos seja guiado pelo teu Espírito Santo, e que possamos sempre lembrar que, por mais que o mundo tente nos desviar, é em ti que encontramos a paz verdadeira. Que a tua proteção esteja sobre nós, sobre nossas famílias, sobre nossas amizades, e que possamos viver livres de todo mal, com a certeza de que o Senhor está sempre ao nosso lado. Senhor, continuamos a confiar no seu poder imensurável, e, com corações cheios de fé, pedimos que o Senhor continue a nos guardar de todos os males que nos cercam. Sabemos que a batalha espiritual é constante, mas também sabemos que, em ti, somos mais que vencedores. Que a sua proteção nos envolva de maneira profunda, impedindo que qualquer palavra ou obra de maldade que seja dirigida a nós tenha qualquer efeito. Que todas as ações que busquem nos prejudicar, todas as palavras que tentem nos destruir, sejam anuladas pelo poder do Senhor. Pai, tu és o nosso refúgio, a nossa fortaleza, e em ti encontramos abrigo seguro. Sabemos que, quando as águas da inveja e do mal tentam nos submergir, é a sua mão poderosa que nos ergue e nos coloca em um lugar seguro. Que em todos os momentos da nossa vida, possamos viver confiantes de que, em ti, temos proteção contra as forças do mal, contra as palavras de calúnia, e contra o olhar invejoso daqueles que não nos compreendem. Que, mesmo nos momentos de adversidade, possamos ver a tua mão agindo em nosso favor, nos livrando de todo o mal que tenta nos atingir. Senhor, pedimos que o Senhor nos fortaleça para que possamos resistir a toda tentativa de nos desestabilizar emocionalmente. Que, quando nos depararmos com o mal olhado, a inveja ou os encantamentos que buscam nos atingir, possamos manter a nossa paz interior e confiar plenamente no seu poder. Que a tua paz, Senhor, nos envolva, nos acalme e nos dê a serenidade necessária para manter o foco em ti, sem sermos abalados pelas adversidades externas. Em nome de Jesus, pedimos que o Senhor remova de nossas vidas todas as forças que tentam nos separar de sua verdade. Sabemos que as palavras de fofoca e as ações de inveja têm o poder de nos desestabilizar, mas também sabemos que o Senhor tem poder para desbaratar toda a obra do inimigo. Pedimos que a sua justiça se manifeste em nossa vida, removendo toda tentativa de nos prejudicar, e que possamos ver a tua vitória sobre as forças das trevas em cada área da nossa vida. Que o Senhor nos dê discernimento para perceber os ataques espirituais, para que possamos responder com sabedoria e discernimento. Que, quando a inveja se manifestar, possamos manter a nossa atitude serena e confiante, sabendo que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Que possamos resistir ao mal com coragem, mantendo a nossa fé em ti,
e que, ao enfrentarmos qualquer ataque, possamos ver a sua mão intercedendo por nós, trazendo a vitória e a libertação que precisamos. Sabemos que o Senhor é o nosso protetor, e que, em sua presença, o mal não tem poder. Pedimos que, neste momento, a tua proteção nos envolva de forma completa. Que toda inveja seja silenciada diante do seu poder, e que possamos caminhar com confiança e tranquilidade, sabendo que a sua luz ilumina o nosso caminho. Que possamos viver com a certeza de que, em Cristo, somos invencíveis, e que, ao confiarmos plenamente em sua direção, nada pode nos separar do seu amor. Senhor, pedimos que a tua sabedoria seja derramada sobre nós, para que possamos sempre discernir as intenções do coração daqueles ao nosso redor. Que, quando a inveja tentar se levantar, possamos respondê-la com humildade, sem nos deixar contaminar pelas emoções negativas que ela traz. Que a nossa confiança esteja em ti, e que, a cada dia, possamos aprender a viver em paz, sabendo que a sua mão está sobre nós, nos protegendo de todo o mal. Em nome de Jesus, pedimos que, a cada passo, o Senhor nos guie em sua verdade, nos livrando de toda mentira e falsidade que possa nos afetar. Que, ao longo da nossa jornada, possamos ser sempre guiados pela sua luz, e que possamos viver livres de toda armadilha do inimigo. Senhor, que a sua justiça prevaleça em nossa vida, trazendo paz e serenidade, e que possamos viver com a certeza de que, em Cristo, a vitória é nossa. Senhor, com corações cheios de gratidão, nos colocamos diante de ti, reconhecendo que, em sua presença, encontramos tudo o que precisamos para superar as adversidades da vida. Sabemos que, em ti, temos a segurança de que nada, nem fofocas, nem palavras maliciosas, nem ataques espirituais, pode nos afastar de sua proteção. Pedimos que, neste momento, sua força nos envolva, quebrando todas as correntes de maldição e inveja que possam ter sido lançadas contra nós. Pai querido, sabemos que a inveja é uma das mais destrutivas armas do inimigo, que tenta nos fazer duvidar de nossas bênçãos e da tua fidelidade. Pedimos que o Senhor proteja nossas vidas de todo sentimento de inveja, não só de outras pessoas, mas também que nos livre de qualquer pensamento negativo que venha a surgir em nosso próprio coração. Que possamos viver livres de qualquer ressentimento, ciúme ou competição, sabendo que o Senhor tem um plano perfeito para cada um de nós e que todas as coisas cooperam para o nosso bem. Em nome de Jesus, pedimos que o Senhor dissolva, neste exato momento, todas as palavras de maldição que foram lançadas sobre nossas vidas. Que cada palavra de maldade, cada comentário malicioso e cada olhar de reprovação seja quebrado pelo poder do Senhor. Que o Senhor anule qualquer feitiçaria, encantamento ou qualquer tipo de ataque espiritual, e que, a partir de agora, possamos caminhar livres de toda opressão, livres de todo mal. Senhor, confiamos na sua proteção. Sabemos que, mesmo quando o inimigo tenta lançar sobre nós palavras de inveja ou maldição, é a sua mão de justiça que nos levanta. Pedimos que o Senhor continue a nos proteger de todas as forças do mal, e que possamos ser sempre guiados pela sua luz. Que a nossa fé nunca vacile, mesmo quando as dificuldades tentam nos abalar, e que possamos manter a confiança de que, em Cristo, somos mais que vencedores. Pai, sabemos que é em sua presença que encontramos verdadeira paz. Portanto, pedimos que o Senhor nos dê um espírito tranquilo e sereno, para que possamos, mesmo diante das adversidades, permanecer firmes, sem nos deixar abalar pelas palavras e ações dos outros. Que possamos, ao invés de responder com raiva ou amargura, responder com amor e sabedoria, refletindo a sua luz e não nos deixando contaminar pelas sombras do mal. Em nome de Jesus, pedimos que o Senhor continue a trabalhar em nossas vidas, removendo de nós tudo o que não condiz com a sua vontade. Que toda inveja, todo sentimento de rancor e toda palavra de maldição sejam expurgados de nossos corações. Que, em seu lugar, o Senhor derrame em nós um espírito de perdão, amor e reconciliação, para que possamos viver em harmonia com aqueles ao nosso redor e refletir o seu caráter em tudo o que fazemos. Senhor, sabemos que a inveja é um mal que tenta envenenar os corações e causar divisões, mas confiamos que, em Ti, somos livres de todo espírito de competição e comparação. Que possamos viver com um coração puro, sem inveja ou desejo de vingança, confiando plenamente no seu plano para a nossa vida. Sabemos que, ao caminharmos em sua direção, podemos descansar em sua fidelidade e confiar que Ele nos protegerá de todo o mal. Neste momento, colocamos todas as nossas aflições diante de Ti, sabendo que, quando buscamos a sua ajuda, encontramos consolo e segurança. Pedimos que o Senhor nos dê força para enfrentar qualquer ataque,
seja de palavras, seja de ações, e que possamos permanecer firmes na nossa fé, sem nos deixar abalar. Que a sua paz nos envolva de maneira completa, e que, em todos os momentos, possamos refletir o seu amor e a sua verdade. Senhor, sabemos que, em sua presença, o mal não tem poder. Por isso, declaramos que, em nome de Jesus, todo espírito de inveja, fofoca e encantamento seja desfeito, e que a sua luz brilhe sobre nós, nos protegendo e nos guiando por caminhos de paz e segurança. Que possamos caminhar confiantes, sabendo que a sua justiça será feita em nossas vidas e que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Que a tua mão de proteção continue a nos envolver, Senhor, e que possamos viver com a plena certeza de que, em ti, temos um abrigo seguro, onde o mal não pode nos tocar. Que a sua graça seja abundante em nossas vidas, e que, a cada dia, possamos experimentar mais de sua paz e de sua vitória sobre tudo que tenta nos desviar da sua verdade. Senhor, que a tua força nos fortaleça, que a tua sabedoria nos guie e que o seu amor nos envolva, para que possamos viver em paz, livres de todo o mal. Que possamos sempre lembrar que, em Cristo, a vitória já foi conquistada, e que, por meio da sua força, somos mais que vencedores. Senhor, neste momento, entregamos a nossa vida e todos os nossos caminhos em suas mãos, confiantes de que, em ti, encontramos a proteção contra todo o mal. Sabemos que os ataques da inveja e as palavras de calúnia tentam nos abalar, mas, com fé no seu poder, declaramos que nada pode prevalecer contra nós. Que o Senhor, em sua grandeza, nos envolva com seu manto de proteção, e que, de onde quer que venham as investidas do inimigo, o Senhor seja nossa defesa impenetrável. Pai, em sua infinita misericórdia, pedimos que cada intento maligno contra a nossa vida, cada palavra que se levante para nos ferir, seja cancelado e anulado. Sabemos que a fofoca e o mal olhado tentam lançar sobre nós sombras que nos fazem duvidar de nossa identidade em Cristo, mas agora, em nome de Jesus, clamamos pela destruição de toda a obra das trevas. Que, neste momento, o Senhor derrame a sua paz sobre nós, acalmando nossos corações e nos livrando de toda a ansiedade que esses ataques possam causar. Senhor, com humildade, pedimos que a sua presença seja sentida de maneira profunda em nossas vidas. Que possamos entender que, em ti, não há espaço para o medo, para a dúvida ou para a opressão. Que a cada vez que nos depararmos com palavras maliciosas ou qualquer tipo de feitiçaria, possamos lembrar que, em Cristo, estamos firmes, protegidos e resguardados. Pai, que a nossa confiança esteja em ti, e que possamos sempre lembrar que o Senhor é a nossa rocha e o nosso escudo. Quando o inimigo tentar nos atingir com suas setas de inveja ou com palavras de maldade, que a sua força nos fortaleça e nos levante como um muro impenetrável. Que cada tentativa de destruição, cada palavra de condenação, seja anulada pelo poder que há no nome de Jesus, e que possamos caminhar em liberdade, sabendo que, em sua presença, o mal não tem espaço. Senhor, pedimos que o Senhor nos dê discernimento para identificar qualquer tipo de maldade que se disfarce de boas intenções. Que possamos, com sabedoria, afastar de nossas vidas aqueles que, com palavras ou ações, tentam nos desviar do seu caminho. Que a sua luz nos guie, iluminando nossos passos, e que possamos ser sempre sensíveis ao seu toque, afastando-nos de tudo que não condiz com a sua vontade. Pai, sabemos que a inveja é uma força poderosa, mas também sabemos que a sua presença é ainda mais poderosa. Quando olhares maliciosos se voltarem contra nós, quando palavras de destruição forem lançadas, pedimos que o Senhor nos envolva com seu amor e sua graça, trazendo cura para nossas almas e restaurando nossa confiança. Que possamos lembrar que não há nada que o Senhor não possa desfazer, e que, em sua força, somos mais do que vencedores. Em nome de Jesus, pedimos que o Senhor nos fortaleça para resistir a todo tipo de mal. Que, quando as palavras de fofoca tentarem nos desestabilizar, possamos permanecer firmes, sabendo que, em Cristo, somos seguros. Que a nossa identidade em Cristo seja mais forte do que qualquer mentira ou calúnia, e que possamos viver com a confiança de que somos amados e protegidos por um Deus que não falha. Senhor, sabemos que o Senhor é o nosso defensor e que, em Ti, encontramos a vitória sobre todas as adversidades. Que possamos, em todo o tempo, descansar em Sua fidelidade, sabendo que o Senhor nunca nos abandonará, mesmo quando os inimigos tentarem nos rodear. Que, quando as tentações e os ataques se intensificarem, possamos nos lembrar da Tua palavra, que nos assegura que, em Cristo, somos mais que vencedores. Pedimos que, a cada momento da nossa vida, o Senhor nos dê sabedoria e clareza para lidar com qualquer situação difícil.
Que possamos sempre responder com calma, sem nos deixar levar pela raiva ou pelo rancor, mas confiando que a justiça de Deus se fará em nosso favor. Que, em cada desafio, possamos ser fortalecidos pela certeza de que o Senhor está conosco, nos livrando de todo o mal e trazendo vitória sobre o que tentam fazer contra nós. Senhor, em cada situação que nos desafiar, pedimos que a sua paz nos envolva. Que, em nossa vida, a inveja, o mal olhado e a fofoca não tenham poder. Sabemos que, com sua ajuda, podemos superar qualquer obstáculo e sair vitoriosos. Que, ao olharmos para as adversidades, possamos ver a tua mão trabalhando em nosso favor, nos conduzindo à vitória e à paz que tanto precisamos. Que, ao enfrentarmos os desafios da vida, possamos sempre lembrar que, em Cristo, somos mais do que vencedores, e que, no Senhor, encontramos proteção contra todas as armadilhas do inimigo. Que a nossa confiança em sua fidelidade nos faça permanecer firmes, seguros em sua presença e certos de que nada pode nos separar do seu amor. Senhor, com um coração grato, nos aproximamos de ti, reconhecendo que a sua proteção é o nosso maior refúgio. Em meio às adversidades da vida, onde a inveja, as fofocas e os ataques do inimigo tentam nos desestabilizar, sabemos que é em ti que encontramos força e segurança. Hoje, pedimos que o Senhor, em sua infinita graça, nos envolva com seu poder, anulando todas as palavras negativas e todas as forças malignas que tentam nos prejudicar. Que, pela autoridade do nome de Jesus, todo feitiço, maldição e encantamento lançados contra nós sejam quebrados e desfeitos, e que possamos viver em liberdade, livres de todo o mal que se levanta contra nós. Pai, sabemos que em sua presença, o inimigo não tem autoridade. Por isso, clamamos agora pela destruição de toda a obra das trevas que tenta se levantar contra a nossa vida. Pedimos que o Senhor anule toda palavra de inveja e de fofoca que tenha sido lançada contra nós, que seja quebrado todo espírito de calúnia e todo intento maligno que queira nos atingir. Que o Senhor, com o seu poder, nos envolva e nos proteja, e que possamos caminhar em segurança, sabendo que nada pode nos separar do seu amor. Em nome de Jesus, pedimos que toda inveja que tenha sido semeada em nosso coração ou naqueles que nos cercam seja arrancada, e que, ao invés disso, o Senhor derrame em nós um espírito de paz, de unidade e de bondade. Que possamos ser luz no meio da escuridão, refletindo seu caráter e resistindo a todas as investidas do inimigo. Que, quando os olhos maliciosos se voltarem contra nós, possamos olhar para ti, Senhor, e encontrar em sua força coragem para seguir em frente, sabendo que em Cristo somos mais que vencedores. Pai, sabemos que a inveja e as fofocas muitas vezes são usadas como armas para nos derrubar, mas confiamos que em ti não há sombra de derrota. Pedimos que o Senhor revele qualquer ataque espiritual que esteja sendo feito contra nossas vidas, e que, pelo seu poder, essas ações sejam frustradas. Que possamos sempre encontrar consolo em sua presença e que, diante das dificuldades, possamos confiar que o Senhor já preparou um escape para nós. Que nossa fé seja inabalável, mesmo quando as lutas tentam nos desviar de sua vontade. Senhor, oramos agora para que qualquer encantamento ou feitiçaria lançados contra nós sejam anulados no nome de Jesus. Que todo o poder das trevas que tente nos influenciar seja quebrado e que a sua luz brilhe em nossa vida, dissipando toda a escuridão. Pedimos que, a partir deste momento, todas as influências negativas sejam removidas, e que possamos viver de acordo com seu plano divino, sabendo que o Senhor tem sempre o melhor para nós. Pai, pedimos que, em todas as áreas de nossas vidas, o Senhor nos livre da inveja e da fofoca. Que possamos ser instrumentos de sua paz, levando a sua verdade e seu amor a todos ao nosso redor. Que, ao invés de nos deixarmos abalar por palavras destrutivas, possamos responder com sabedoria e com o coração cheio de amor. Que, em nosso espírito, haja sempre um desejo de reconciliar, de curar e de edificar os outros, refletindo a bondade e a misericórdia que o Senhor tem para conosco. Senhor, pedimos também que o Senhor fortaleça nossas mentes e corações, para que possamos resistir a todo espírito de comparação e de competição. Que possamos viver com a certeza de que, em Ti, não precisamos competir com ninguém, porque a Sua graça é suficiente para todos nós. Que, ao olharmos para os outros, possamos ver neles a Sua imagem e semelhança e, ao invés de invejar, possamos celebrar as conquistas dos nossos irmãos. Que a nossa vida seja marcada pelo amor, pela unidade e pelo perdão, refletindo a Sua glória. Em nome de Jesus, declaramos que nenhuma palavra de maldição, nenhum feitiço ou encantamento, nenhum olhar de inveja ou fofoca terá poder sobre nós. Sabemos que, em Cristo,
somos livres de todo o mal. Pedimos que o Senhor continue a nos fortalecer e a nos proteger, guiando-nos por caminhos de paz e de vitória. Que possamos sempre confiar que o Senhor está conosco, nos defendendo de toda a obra do inimigo e nos levando a um futuro de prosperidade e bênçãos. Senhor, confiamos em Sua soberania e sabemos que, mesmo quando o mal tenta se levantar contra nós, o Senhor tem o controle de todas as coisas. Pedimos que nos ensine a descansar em Sua paz, sabendo que, em Cristo, já fomos vitoriosos. Que possamos, a cada dia, renovar nossa confiança em Sua fidelidade, e que possamos viver com o coração tranquilo, sabendo que, em Sua presença, encontramos segurança, proteção e amor. Que a Tua mão poderosa continue a nos proteger e a nos guardar de todo o mal. Pedimos que o Senhor nos conceda sabedoria para identificar as mentiras e as manipulações do inimigo, e que possamos, em todo o tempo, viver segundo a Sua vontade, resistindo às tentações e aos ataques do mal. Que possamos ser fiéis a Ti em todas as áreas da nossa vida, sabendo que, ao seguir a Sua direção, estamos vivendo de acordo com Seu plano perfeito para nós. Senhor, nós nos reunimos em Seu nome, buscando Sua ajuda, proteção e orientação contra as forças que tentam nos afetar. Em momentos de dificuldade, sabemos que a inveja, as fofocas e os ataques espirituais são realidades que nos rodeiam, mas confiamos que o Senhor é mais forte do que qualquer adversidade. Pedimos que, em Sua bondade, o Senhor derrame sobre nós uma poderosa unção de proteção, quebrando todo feitiço, toda maldição e todo encantamento que tenha sido lançado contra nossas vidas. Que, a partir deste momento, toda palavra maliciosa e toda inveja sejam desfeitas pelo poder do Senhor. Pai, oramos para que o Senhor coloque um muro de proteção ao nosso redor, guardando-nos de toda tentativa de destruição que vem através de palavras, olhares ou intenções malignas. Sabemos que, em Cristo, somos mais que vencedores, e por isso, declaramos que nada, nem os ataques do inimigo, nem as palavras de destruição, podem nos alcançar. Que o Senhor, com Sua força incomparável, nos proteja de toda inveja que tenta nos paralisar, de toda fofoca que tenta nos desacreditar, e de todo o mal olhado que busca nos afetar. Senhor, que Sua luz brilhe em nossos corações e em nossa mente, dissipando toda a escuridão que tenta nos atingir. Quando o mal se levantar, que possamos ver em Ti a nossa fortaleza, sabendo que, através de Seu poder, somos resguardados de todo o mal. Que a nossa fé em Sua proteção nos dê a confiança necessária para enfrentar qualquer dificuldade, com a certeza de que em Cristo, todas as forças do mal já foram vencidas. Nos momentos de adversidade, que possamos clamar a Sua palavra, que é viva e eficaz, para cancelar toda ação das trevas que tenta nos envolver. Pai, sabemos que a inveja, a fofoca e o mal olhado são frutos da corrupção do coração humano, mas confiamos que, com Sua ajuda, podemos superar todas essas dificuldades. Pedimos que o Senhor nos ajude a perdoar aqueles que, de alguma forma, nos atingem com Suas palavras destrutivas e que possamos, em nosso coração, liberar o perdão, assim como o Senhor fez por nós. Sabemos que, em Cristo, somos libertos de toda amargura e ressentimento, e que, ao perdoarmos, estamos agindo conforme a Sua vontade, liberando a paz que vem de Deus. Senhor, em Sua infinita misericórdia, pedimos que nos fortaleça a cada dia para resistir às investidas do inimigo. Quando os ataques de inveja tentarem invadir nosso coração, que possamos lembrar da Sua palavra, que nos ensina a confiar plenamente em Sua provisão e em Seu plano. Que, ao invés de nos compararmos com os outros ou de nos deixar dominar pela inveja, possamos celebrar as conquistas alheias e entender que, em Cristo, temos um propósito único e uma vida que é guiada pela Sua sabedoria. Pai, sabemos que, muitas vezes, as palavras malditas e os olhares de desprezo tentam nos afetar, mas em Ti, encontramos a cura e a libertação. Pedimos que o Senhor proteja nossa mente e nosso espírito de toda palavra negativa, de toda crítica maliciosa e de toda energia negativa que possa vir em nossa direção. Que, ao invés de nos deixar abater, possamos, em Sua presença, encontrar a paz que nos fortalece, sabendo que, em Cristo, somos feitos mais fortes do que qualquer ataque que venha contra nós. Senhor, que possamos ser revestidos de Sua armadura espiritual todos os dias, para que, ao enfrentarmos as batalhas que surgem, possamos nos manter firmes e inabaláveis. Pedimos que o Senhor nos ajude a entender que, quando estamos em Cristo, nada pode nos atingir, porque Sua força é suficiente para nos proteger de todas as tentações e das armas do inimigo. Que, ao invés de nos preocuparmos com o que os outros dizem ou fazem, possamos focar em nossa caminhada com o Senhor, confiantes de que Ele é o nosso defensor, o nosso escudo, o nosso auxílio.
Senhor, sabemos que, enquanto vivemos neste mundo, o mal sempre tentará nos cercar, mas em Ti, encontramos a confiança e a segurança que precisamos para seguir em frente. Que, ao enfrentarmos a fofoca, a inveja e os ataques espirituais, possamos manter nossa fé firme, sabendo que o Senhor está conosco, nos protegendo e nos defendendo. Que a Sua paz inunde nossos corações e nos fortaleça, para que possamos viver cada dia com a certeza de que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Pai, que, a cada ataque, possamos ser fortalecidos por Sua presença. Que possamos lembrar, sempre, que em Cristo temos a vitória, e que, por meio de Sua graça, estamos protegidos contra qualquer força do mal. Pedimos que o Senhor nos dê discernimento para reconhecer quando estamos sendo atacados e nos conceda sabedoria para responder com mansidão e fé, confiando que Ele é o nosso refúgio e nossa força em tempos de dificuldade. Senhor, enquanto continuamos a nossa oração diante de Ti, pedimos que Sua presença nos envolva com uma paz que ultrapassa todo entendimento. Sabemos que o inimigo usa diversas formas para nos atacar, e muitas vezes ele tenta usar a inveja, as fofocas e o mal olhado para nos desestabilizar, para nos afastar da Sua verdade e da Sua paz. Mas, Senhor, em Ti encontramos proteção e abrigo. Pedimos agora que o Senhor, com Seu poder, nos envolva e nos proteja de todo o mal que tenta nos atingir. Que a Sua luz brilhe sobre nós, dissipando toda a escuridão que o inimigo tenta lançar sobre nossas vidas. Que, por onde passarmos, possamos ser um reflexo da Sua graça e do Seu amor, e que as forças das trevas não tenham mais domínio sobre nós. Pai, sabemos que o Senhor é aquele que destrói toda a arma que o inimigo tenta usar contra nós. Em nome de Jesus, pedimos que toda inveja, toda fofoca, toda palavra negativa lançada contra nós, seja desfeita agora, em nome do Senhor. Que, ao invés de nos deixar abater pelas palavras destrutivas, possamos ser revestidos de Sua força e de Sua paz. Senhor, sabemos que a inveja é uma ferramenta que o inimigo usa para tentar nos enfraquecer, mas confiamos que o Senhor, em Sua infinita bondade, nos protegerá de todo o mal. Que a nossa confiança esteja firmada em Sua palavra, que é fiel e verdadeira, e que, em Sua presença, podemos descansar seguros, sabendo que nada nos poderá fazer mal. Pai, hoje clamamos pela destruição de toda a obra do mal que tenta nos afetar. Em nome de Jesus, pedimos que todo feitiço, toda maldição e todo encantamento lançados contra nós sejam quebrados e anulados. Que a Sua mão poderosa seja estendida sobre nós, nos protegendo de toda ação maligna. Sabemos que, em Cristo, somos mais que vencedores, e que nenhuma força das trevas pode prevalecer contra nós. Pedimos, Senhor, que a Sua justiça seja feita, que a verdade de Sua palavra se manifeste e que a paz reine em nossos corações. Senhor, sabemos que o Senhor é nosso refúgio e fortaleza. Pedimos agora que o Senhor nos livre de todo espírito de inveja, que venha sobre nós ou sobre aqueles ao nosso redor. Que, em vez de inveja, o Senhor derrame sobre nós um espírito de amor, de bondade e de compreensão. Que, ao olharmos para os outros, possamos nos alegrar com as vitórias alheias e não nos deixar consumir por sentimentos negativos. Que possamos sempre lembrar que, em Ti, temos tudo o que precisamos, e que a nossa vida está nas Suas mãos, que são perfeitas e justas. Em Sua misericórdia, Senhor, pedimos que, a cada dia, possamos estar mais próximos de Ti. Que a nossa fé em Sua palavra se fortaleça, e que possamos resistir a todas as tentações e investidas do inimigo. Quando os ataques do mal vierem, que possamos ser como uma árvore firme, cujas raízes estão profundamente plantadas em Sua verdade. Que possamos olhar para Ti, Senhor, e encontrar em Sua presença a força e a coragem para enfrentar qualquer dificuldade. Que a inveja, as fofocas e o mal olhado não tenham mais poder sobre nossas vidas. Sabemos, Pai, que não devemos temer os ataques do inimigo, pois em Cristo, já somos vitoriosos. Pedimos que o Senhor continue a nos guiar em todos os nossos passos, protegendo-nos de toda maldade e nos conduzindo para a paz. Que, em nossas vidas, a Sua vontade prevaleça e que possamos ser testemunhas vivas de Sua graça e poder. Senhor, confiamos que, com Sua ajuda, podemos superar qualquer situação, e que, pela força do Seu nome, estamos livres de toda maldição e toda obra maligna. Que a nossa confiança em Sua palavra seja sempre nossa maior arma contra as adversidades. Que, a cada passo que dermos, possamos sentir a Sua presença nos fortalecendo, nos conduzindo e nos protegendo. Sabemos que, em Cristo,
Não há nada que possa nos separar do seu amor e da sua proteção. Pai, que, ao longo do nosso dia, possamos estar sempre vigilantes em oração, protegendo nossos corações e nossas mentes de toda influência negativa que tente nos afastar da sua paz. Senhor, oramos agora por todos aqueles que estão sendo afetados por palavras de fofoca, inveja e mal olhado. Pedimos que, em sua misericórdia, o Senhor os envolva com a sua proteção. Que todos aqueles que estão sendo atingidos por essas forças malignas possam sentir o seu consolo e a sua paz, e que, em sua graça, possam experimentar a libertação de toda opressão. Que o Senhor, com seu poder, os fortaleça e os guarde de todo o mal. Pai Santo, neste momento seguimos em oração com o coração rendido à Tua Majestade, crendo que somente o Senhor tem poder para romper as cadeias que foram forjadas em segredo contra nós. Clamamos pelo agir do Senhor em todas as áreas ocultas onde o inimigo tenta operar. Repreendemos, em nome de Jesus, toda tentativa de nos silenciar por meio de calúnias, difamações e conspirações maldosas. Que toda língua mentirosa seja desmascarada pela luz da Tua justiça, e que toda máscara usada para disseminar intrigas seja arrancada. Que o Senhor traga à tona o que está escondido, e que nenhuma arma oculta forjada em palavras de destruição encontre repouso sobre nossas vidas. Senhor, sabemos que muitas vezes aqueles que nos invejam se levantam em silêncio, disfarçados de amigos, e tentam nos parar com palavras sussurradas, com olhares carregados de julgamento e com atitudes que brotam da raiz da inveja. Por isso, oramos pedindo discernimento, para que possamos identificar o que vem de Ti e o que é cilada disfarçada. Que nenhuma semente de dúvida, medo ou confusão plantada pelo mal floresça em nossos corações. Que o Senhor nos fortaleça com clareza, sabedoria e coragem para continuar trilhando o caminho da retidão, mesmo quando cercados por falsidade. Que os encantamentos, feitiços e pactos feitos nas trevas contra nós sejam quebrados, anulados e lançados no abismo, sem poder de retorno. Que toda obra maligna, por mais antiga que seja cancelada agora pela autoridade do nome de Jesus. Oramos por libertação completa e definitiva. Que toda herança espiritual negativa, toda palavra lançada por gerações anteriores, todo julgo imposto por rituais ou alianças ocultas seja desfeito pelo fogo purificador do Senhor. Que o Teu Espírito Santo percorra todas as áreas da nossa vida, apagando os rastros do mal, fechando brechas e restaurando tudo aquilo que foi atingido por ações invisíveis, mas reais. Pai, levanta um muro de fogo ao nosso redor. Que cada casa aqui representada, cada família, cada trabalho, cada projeto, seja blindado contra os dardos inflamados do mal olhado e contra a ação sorrateira dos que desejam o nosso fracasso. Que o Senhor nos revista com uma armadura espiritual completa, capaz de resistir em dias maus e permanecer firmes quando os ventos das críticas e das fofocas soprarem com fúria. Dá-nos paciência para não revidar, sabedoria para saber quando calar e força para seguir sem nos contaminar com o veneno da maldade alheia. Neste momento, Senhor, oramos também por transformação nas vidas daqueles que nos perseguem. Que o Senhor possa tocar os corações dos fofoqueiros, dos invejosos, dos que se alimentam da queda alheia, para que também sejam alcançados pela sua misericórdia. Que onde hoje há raiva, amanhã haja perdão. Onde há competição, que nasça a cooperação. Onde há malícia, que floresça o amor. E onde há maldição, que venha a bênção. Mas enquanto esse processo não se cumpre, que sejamos guardados em todos os nossos caminhos. Que a luz do Senhor nos torne invisíveis para os olhos do mal. Que onde os invejosos desejarem a nossa queda, o Senhor nos faça crescer. Que toda fofoca que pretendia nos envergonhar se transforme em testemunho da Tua fidelidade. Que cada tentativa de encantamento fracasse diante do Teu poder e que cada olhar carregado de inveja encontre barreiras intransponíveis construídas pela Tua presença. Não aceitamos mais viver sob a sombra do medo, mas sob a sombra do Onipotente, onde há descanso, proteção e promessa de vitória. Senhor, afasta de nós todo tipo de ligação emocional, espiritual ou afetiva com pessoas que secretamente torcem contra nós. Que, em Tua sabedoria, o Senhor quebre alianças que nos prejudicam e revele intenções escondidas. Que os laços falsos sejam desfeitos sem dor e que o nosso coração seja preservado do engano. E se alguém tentar usar a nossa própria bondade como armadilha, que o Senhor nos revele a tempo, para que possamos agir com prudência sem perder a essência que o Senhor plantou em nós. Seguimos em oração, confiantes de que o Senhor já está agindo. Mesmo que ainda não vejamos com os olhos naturais, cremos que o invisível está sendo movido,
que os portões do mal estão sendo fechados e que caminhos de paz estão sendo abertos diante de nós. Que a tua presença continue habitando em nós, sendo escudo, sendo guia, sendo consolo. Que o Senhor permaneça em cada decisão, em cada relação, em cada pensamento, para que sejamos irrepreensíveis mesmo em tempos de provação. Senhor Altíssimo, que governa com justiça e poder, neste instante seguimos em clamor constante, com os corações derramados diante da tua presença. Reconhecemos que em meio ao barulho da vida e à pressão das palavras malditas, muitas vezes sentimos o peso invisível das calúnias, das críticas injustas, das acusações que não fizemos por merecer. Mas é no abrigo da tua palavra que encontramos alívio, força e direção. Como diz o Salmo 78, não queremos ser como os que endureceram o coração e se afastaram da fidelidade. Queremos permanecer em aliança contigo, mesmo quando somos provados pela língua cruel dos que conspiram em segredo. Clamamos para que toda obra oculta dos que tramam pelas costas seja anulada pelo teu poder. Que toda roda de escárnio seja desfeita. Que onde há reuniões para tramar o mal, reine confusão entre os ímpios, e que nenhuma aliança do inferno prospere contra os teus filhos. Que os que lançam encantamentos e se alegram ao ver a dor alheia tenham suas palavras retornadas para si mesmos, pois não tocamos no mal, não nos alimentamos da vingança, apenas depositamos nossa confiança no teu julgamento justo, sabendo que o Senhor peleja por nós, e que cada lágrima que derramamos é colhida como semente para uma grande colheita de restauração. Pedimos agora que toda praga verbal, toda palavra lançada com ira, com inveja, com rancor, seja desfeita. Que os votos ocultos, os juramentos silenciosos, as alianças que foram feitas em mesas escuras sejam trazidas à luz e desmascaradas. Que o Senhor desfaça cada obra feita no mundo espiritual com o objetivo de nos parar, nos envergonhar, nos confundir. Que as armadilhas preparadas sejam desativadas pelo teu poder, e que o mal planejado retorne ao remetente, sem que precisemos tocar na sujeira, pois a nossa missão é permanecer limpos diante de ti, mesmo quando tudo ao nosso redor tenta nos corromper. Oramos também, Senhor, por uma limpeza espiritual nos ambientes que frequentamos. Que nenhum olhar contaminado, nenhuma palavra sussurrada no corredor, nenhum pensamento carregado de inveja encontre abrigo em nossas casas, locais de trabalho, famílias ou ministérios. Que toda carga negativa trazida por objetos, presentes, intenções disfarçadas, seja dissipada agora. Que cada canto da nossa morada espiritual seja varrido pela presença do teu Espírito, removendo o que não provém de ti, desfazendo os nós que amarram o progresso, abrindo caminhos que foram fechados por invejosos e maldosos. Que o Senhor nos afaste das pessoas que fingem bem, mas que por trás maquiam o mal com sorrisos. Que tenhamos sensibilidade espiritual para perceber quem está conosco e quem apenas se aproxima para colher o que não plantou. Que sejamos guardados de conselhos falsos, de alianças perigosas, de amizades contaminadas. Que os nossos ouvidos não sejam abertos para fofoca, e que os nossos lábios nunca sejam usados para espalhar o que não edifica. Dá-nos a leveza de um espírito pacífico, mas a firmeza de um coração vigilante. Que sejamos puros como pombas, mas astutos como serpentes, conforme o teu ensinamento. E se algum tipo de encantamento foi feito para nos adoecer, nos desanimar, nos fazer parar, que neste momento ele seja quebrado. Que toda energia negativa acumulada seja neutralizada. Que toda tentativa de adoecer a nossa alma com palavras venenosas perca força. Que os sintomas espirituais que se manifestam em cansaço constante, insônia, briga sem motivo, falta de concentração e desânimo sejam tratados agora pelo bálsamo que vem do alto. Que o Senhor nos encha com o vigor da fé viva, da esperança renovada, do ânimo que vence tempestades e se recusa a ceder ao desânimo imposto por olhos que desejam a nossa queda. Senhor, te pedimos ainda que todo ciclo de perseguição seja encerrado. Que os perseguidores se cansem, que as acusações percam fôlego, que os maldosos fiquem sem argumentos. Que a nossa vida seja uma resposta viva ao ódio deles. Que nossas conquistas sejam como uma mesa posta na presença dos que desejaram o nosso mal, não por vaidade, mas para glorificar o teu nome. Que cada bênção recebida seja testemunho do teu cuidado. Que a prosperidade que vem de ti, e não dos homens, floresça onde disseram que haveria deserto. Que o Senhor continue nos capacitando a avançar mesmo sob os olhares que torcem contra. Que nada nos prenda ao que foi dito por invejosos, pois a nossa identidade está firmada no que o Senhor diz a nosso respeito. E mesmo quando a dor do abandono ou da traição bater a porta, que possamos lembrar que o Senhor nunca nos abandona.
Que quando os amigos se tornarem acusadores, o Senhor nos defenderá. Quando os colegas se tornarem competidores desleais, o Senhor será nosso refúgio. Que nenhuma afronta nos faça duvidar do nosso valor. Que nenhuma crítica nos afaste da nossa missão. E que nenhum encantamento nos paralise, pois fomos libertos pelo sangue que nunca perde a força. Pai de justiça e glória, neste instante ergue-se mais uma vez a nossa súplica com reverência e temor, sabendo que nada escapa aos teus olhos, nem mesmo as palavras sussurradas nas sombras, nem os gestos de falsidade travestidos de cordialidade. Pedimos que toda trama arquitetada no silêncio, todo intento de destruição que nasce em corações cheios de ciúme, seja interrompido pela tua mão poderosa. Que as mentiras lançadas como dardos envenenados percam seu rumo, e que cada uma delas caia por terra antes mesmo de atingir o alvo. Que o sopro das fofocas perca a direção e se dissipe como fumaça diante do vento da tua presença. Vem, Senhor, e sonda os que falam de nós quando viramos as costas. Que cada palavra seja desmascarada pela verdade que brota da tua justiça. Que a inveja dos que nos observam em silêncio, desejando nossas perdas, seja anulada no nome que está acima de todo nome. Não permitas que sejamos confundidos pelos olhares doces dos que escondem veneno por trás da língua. Revela, Pai, quem são os que caminham conosco sem desejar nosso bem. Rompe os laços secretos que prendem nossa vida a ambientes espiritualmente tóxicos, onde a aparência reina, mas a maldade transborda no coração. Pedimos que toda maldição hereditária ativada por palavras de maldição seja quebrada. Que encantamentos proferidos com nomes em altares errados sejam cancelados. Que rituais feitos com intenções escondidas não tenham força sobre nossos passos. Que pactos feitos com espíritos de destruição não encontrem espaço para operar em nossas famílias. Que todas as obras feitas em noites escuras, com velas acesas em nome da inveja, sejam agora desfeitas pelo fogo da tua presença. Que nenhuma amarra, nenhuma oferenda, nenhuma praga lançada encontre solo fértil em nossas vidas, pois a terra onde pisamos foi consagrada a ti. Que toda energia lançada com o intuito de nos fazer tropeçar perca sua força. Que o cansaço sem causa, os conflitos sem explicação, os ataques silenciosos que ninguém vê, mas que sentimos, cessem agora. Que os sonhos perturbadores, as sensações de opressão ao dormir, as palavras repetidas que nos machucam sem motivo, desapareçam diante da tua luz. Que o mal olhado, carregado de rancor, se curve diante da autoridade do Senhor, e que todo corpo estranho espiritual seja removido com urgência. Se há olhos que nos observam não para nos proteger, mas para encontrar falhas, que esses olhos se fechem. E se há corações que se enchem de amargura ao nos verem em pé, que esses corações sejam visitados pela tua misericórdia ou afastados, conforme o teu querer. Pedimos ainda, Senhor, que nos ensines a permanecer em silêncio quando necessário, que nos dê sabedoria para não alimentar conversas vazias e não responder provocações. Que a nossa alma não deseje revidar, mas sim confiar. Que tenhamos paz no meio do burburinho, e que a nossa resposta ao veneno da língua alheia seja a nossa permanência de pé, com os olhos em ti. Que o som da tua voz se sobreponha ao ruído das acusações e que a tua direção seja mais forte do que qualquer conselho de homens. Que a nossa reputação seja guardada por ti, pois sabemos que a verdadeira honra vem do alto e não do aplauso humano. Que nenhuma comparação injusta nos tire a fé. Que nenhuma rejeição nos roube o propósito. Que nenhuma tentativa de diminuição feita por invejosos tenha sucesso. Que o Senhor nos cubra com o manto da discrição e da proteção. Que o brilho da nossa luz não seja para exaltar o nosso nome, mas para glorificar o teu. E se mesmo assim vierem críticas, que elas sejam absorvidas pela maturidade que vem do Espírito. Que não nos tornemos reféns da aprovação dos homens, nem escravos da opinião pública. Que nossa identidade esteja selada no céu, e que o nosso valor seja inegociável. Rogamos também por livramentos que nem mesmo imaginamos precisar. Que os laços invisíveis, os comentários feitos em mesas que não nos pertencem, as palavras ditas com intenção de nos afastar de oportunidades, sejam agora cortadas. Que nenhuma amizade falsa tenha espaço para manipular nossos caminhos. Que nenhuma influência maligna tenha acesso às nossas decisões. Que cada tentativa de nos fazer desistir, nos sabotar ou desanimar seja interceptada. Que o Senhor nos cubra com discernimento sobrenatural para ver além da aparência e saber com quem devemos andar. E se por algum momento nos sentimos fracos, atingidos pelas palavras que ouvimos,
pelos olhares que percebemos, pelas atitudes que nos feriram, que agora sejamos curados. Que o bálsamo do Senhor entre na alma, cure feridas antigas, retire o peso da mágoa, nos liberte da ansiedade que essas perseguições causam. Que a raiva silenciosa que carregamos contra os que nos caluniaram seja dissolvida. Que não guardemos ódio, mas sim compaixão. E que essa compaixão seja escudo e libertação. Pois o Senhor nos chamou para caminhar com pureza, e é nessa pureza que queremos permanecer, mesmo quando o mundo nos chama para reagir com as mesmas armas do inimigo. Pai eterno, neste novo clamor, nos achegamos diante da Tua santidade com corações humildes e olhos espirituais atentos, reconhecendo que, embora invisíveis aos olhos humanos, as correntes da inveja, da calúnia e dos encantamentos tentam se entrelaçar em nossas vidas, causando pesos que não compreendemos e lutas que não sabemos explicar. Mas é na Tua presença que tudo se revela, tudo se desfaz, tudo se transforma. Invocamos, com fé e autoridade, a força do Teu Espírito para que venha agora como vento impetuoso desfazendo as amarras lançadas contra nós nos bastidores do mundo espiritual, nas palavras sussurradas entre dentes, nos gestos mascarados de amizade que, por trás, escondem veneno. Clamamos, Senhor, que toda estrutura espiritual alimentada por fofocas seja destruída até o alicerce. Que o espírito da intriga, que encontra prazer em semear divisão, seja lançado para longe do nosso caminho. Que os muros erguidos por calúnias e más línguas sejam derrubados pela verdade que habita em Ti. Que tudo o que foi dito para nos diminuir, nos manchar, nos fazer parecer o que não somos, seja agora silenciado. Que a nossa imagem não seja moldada pelas palavras dos invejosos, mas pela identidade que recebemos diretamente das Tuas mãos. Que nenhuma língua se levante para nos condenar, e que cada voz maldosa perca o eco diante da força do Teu juízo. Levanta-te como guerreiro em nosso favor, Senhor, e age em cada território onde fomos atacados em silêncio. Que cada pensamento dirigido com inveja, cada olhar carregado de cobiça, cada julgamento precipitado contra nós, se transforme em testemunho do Teu agir poderoso. Que os que zombaram vejam a Tua justiça. Que os que planejaram nossa queda presenciem nossa vitória. Que os que tentaram nos atingir pelas costas se debrucem diante do Teu poder. Pois Tu és o escudo que nos guarda, o refúgio contra as línguas ferinas, o abrigo contra a maldade disfarçada de preocupação. Aquieta os rumores, Senhor, cala os ventos da maledicência, quebra os ciclos de palavras que passam de boca em boca como corrente de destruição. Que toda fofoca que gira nosso nome em rodas de zombaria e inveja se perca no vazio e nunca mais encontre força. Que todo pacto firmado com intenção de controlar, manipular ou causar confusão em nossos relacionamentos seja quebrado agora. Que as alianças ocultas feitas por aqueles que tramam contra nossa paz sejam desfeitas. Que os encantamentos que foram lançados com nomes ocultos, com orações distorcidas, com sacrifícios feitos no escuro, sejam anulados pelo poder do sangue que purifica e liberta. Pai, se há objetos consagrados escondidos em nossas casas, nos locais que frequentamos ou que foram entregues com a intenção de nos prender espiritualmente, revela, Senhor. Mostra o que está oculto. Mostra o que foi semeado em segredo. Não nos deixes andar na ignorância das ciladas do inimigo. Dá-nos olhos espirituais abertos, discernimento aguçado, sensibilidade para perceber onde há armadilhas. Que todo presente, toda lembrança, toda palavra aparentemente inofensiva, mas carregada de maldição, seja agora expulsa, desfeita e purificada. Que nada que tenha sido consagrado ao mal permaneça em nossa posse ou em nossa vida. Renova nossas forças, Senhor, pois tantas vezes nos cansamos de lutar contra ataques invisíveis. São setas que nos atingem na alma, que geram desânimo, tristeza repentina, insônia sem motivo, confusão em momentos de paz. São dores que não têm causa física, são angústias que não sabemos de onde vêm. Mas o Senhor conhece o que está por trás de tudo isso, e é por isso que te invocamos com toda a fé. Que todo mal olhado, toda carga espiritual negativa, todo pensamento maligno lançado contra nós seja removido, cancelado, paralisado agora. Que a luz do Senhor nos envolva como muralha, e que onde quer que coloquemos os pés, a Tua presença preceda. Pedimos também, Pai, que toda comparação destrutiva cesse. Que toda tentativa de colocar uns contra os outros por inveja ou ciúme seja frustrada. Que os que nos querem fora, nos vejam firmados. Que os que desejam nos ver por baixo, nos vejam levantados.
Que os que se incomodam com o brilho da tua presença em nós entendam que a nossa vitória não é vanglória, mas testemunho da tua bondade. Que não tenhamos que nos esconder para agradar quem não torce por nós. Que tenhamos coragem para ser quem fomos chamados a ser, mesmo diante da oposição. Que não precisemos diminuir nossos passos para caber no ego dos que não suportam nos ver crescer. Se existe alguma inveja gerada por conquistas recentes, que ela não tenha força. Que os olhos que nos desejam o mal sejam alcançados por um mover de compaixão divina, para que também sejam abençoados e não mais nos persigam. Que os corações tomados pela raiva de verem nossa caminhada sejam transformados. E se não quiserem ser transformados, que sejam removidos dos nossos caminhos. Não por ódio, mas por preservação. Pois sabemos que não podemos lutar sozinhos contra forças tão sorrateiras, e é por isso que entregamos a Ti cada nome, cada rosto, cada intenção oculta, para que o Senhor, com justiça, decida o que fazer. Pedimos agora, Pai, que todo laço preparado por fofoqueiros que se alimentam da desgraça alheia seja quebrado com a autoridade que há no Teu nome. Que a língua que se levanta para nos difamar seja confundida. Que os que tentam nos afastar de oportunidades por meio de intrigas sejam revelados. Que todo espírito de confusão usado por aqueles que desejam destruir amizades, relacionamentos, ministérios e lares seja paralisado. Que não haja mais espaço para palavras distorcidas, interpretações maliciosas e jogos de manipulação. Que cada tentativa de nos isolar por meio de mentiras seja desfeita agora. Pai, olha para os que nos invejam em silêncio, que disfarçam sorrisos mas cultivam mágoas por aquilo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Não permitas que essa inveja nos contamine, nem nos envolva em sua atmosfera. Que ela não encontre espaço para crescer, que não gere frutos de tristeza, enfermidade ou estagnação. Que tudo o que foi lançado contra nós com a intenção de impedir nossos passos seja removido. Que toda obra feita com pensamentos negativos, todo desejo contrário, todo encantamento com aparência de elogio mas com raiz de amarração, seja exposto e destruído pela luz que emana de Ti. Também oramos por proteção contra os encantamentos, Senhor, aqueles rituais feitos com palavras doces por fora, mas carregados de intenção maligna por dentro. Aquelas práticas que se disfarçam de cuidado, de boas intenções, mas que nas sombras buscam dominar, enfraquecer, adoecer. Que toda energia lançada para confundir nossas emoções, para gerar dúvidas, para distorcer a percepção da realidade, perca força diante da clareza que vem do Teu Espírito. Que não sejamos vítimas de manipulações espirituais, que não sejamos influenciados por pessoas que usam a fé para aprisionar ao invés de libertar. Senhor, encerramos esta oração com o coração renovado pela certeza de que a Tua presença está ao nosso lado, guardando, protegendo e desfazendo todo o mal oculto, toda inveja silenciosa, toda palavra lançada contra nós. Que cada pessoa que acompanhou este momento sinta agora a paz que excede todo entendimento e a segurança de que está sendo cuidada por Ti, mesmo nos dias mais difíceis. Que a fé continue viva, firme e inabalável, pois Tu és o nosso refúgio e fortaleza em todos os tempos. Se essa oração tocou seu coração, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar essa bênção com quem você ama. Alguém pode estar precisando exatamente dessa palavra de conforto que chegou até você. E não vá embora ainda. Aqui na tela vão aparecer mais 2 vídeos com orações poderosas, cheias da presença de Deus. Clique e continue sendo fortalecido espiritualmente. Muito obrigado por estar aqui conosco. Que a paz, o amor e a proteção divina estejam sempre sobre a sua vida. Até a próxima oração.